sentido Prainha, hein? Estamos indo no sentido da Prainha. Tem que ter as palmas ali fora, gente. Praia de Grumari, galera, o final da praia de Grumari aqui, em frente à Ilha das Palmas, aí aqui a praia de Abricó. Para lá em cima, Marcelo. Thank you.
Nós já pescamos. Tá, tá bom. Nós já pescamos aqui embaixo. Posso sair por aqui, galera. Aí, galera, Ilha das Palmas. Vou encerrar esse vídeo por aqui, valeu? Daqui a pouco a gente continua a fazer outro vídeo, valeu? Tamo junto, Deus está no controle sempre, galera. Não se esqueçam, deixa seu like, se inscreva no canal, hein? Ilha das Palmas, aqui em Grumari. Fui, galera!